limpeza ali de baixo agora. Com 3 dias tá lotado de novo. É pra tirar os cabos ali de baixo, que eles estão fazendo uma favela ali debaixo da estrada. Dá até medo, né? Medo de quê? Senão ficar com medo não de sair de casa. Olha. E hoje você não pode correr antes de ver o bicho. Se correr antes de ver o bicho, você não tem coragem. Tem outra. Eu não marco nada hoje. Mas tá cedo ainda. Mas eu marco tudo de manhã, viu? Mas tá cedo. À tarde você tem medo que a turma tá tudo doida, né? Ah, você não sabe quem tá do teu lado. Tá cheio de vagabundo aí. Tá bonitinho. Aí. E nós estamos ficando velhos e eles aproveitam da fragilidade, né? Obrigado, hein, Marta? Marta gostando. Marta tá roubando o celular. Tá saindo.